Isto parece uma digressão, esta equipa, uma digressão da pré-temporada. Isto depois dá um sol lá. Fazes e arrancas e estás numa cidade, treinas no dia seguinte, jogas e tal, vai. Olha, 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 olha. Estou a chegar, aquele dia foi o dia FNAC hoje, saí do Algarve de manhã. Pois, tudo bem? Se me dá o autógrafo, é um prazer conhecê-lo. E o Sporting? E estou a chegar aqui ao Norte Shopping agora. Finalmente posso conhecer o pessoal mesmo. Oh, deixa eu ver, Pedro, não estragues, Pedro. Não estragues, concentra-te, Pedro. Concentra-te na estrada, Pedro. Tem mais power. Não estragues, não estragues, Pedro, não estragues. Olá, boa tarde. Um prazer. Isto vai ser um dia... Olha-me para esta vista. Sempre única. Boa tarde. Estavas bem? Muito prazer. É tudo bem? Que eu vi. Como é que se chama? Meto o CDC. CDC. Luís, fecha a porta, pá, estou a ouvir a cortar-te as unhas, pá. Boa, rapaz.